Bom dia, hoje é quarta-feira, manhã de quarta-feira, e eu tô aqui na frente do ônibus aqui, ó, tá sendo feita toda a reforma geral aí, ó, Marco Polo Torino, modelo 2007, ano de fabricação 2014, e estão me perguntando aí, possivelmente, né, qual é o número desse ônibus aí. Vou pedir que vocês deixem no comentário aí, que eu não vou mostrar agora não o número dele não. Quem souber, deixa aí nos comentários a numeração, o prefixo desse ônibus aqui, né, que está sendo reformado. Deixa aí essa dica aí, né, para vocês que curtem o vídeo, curtem o canal. Marco Polo Torino Euro 5. Montado no chassi Mercedes-Benz OF1519, sendo totalmente reformado aí, ó, aqui mesmo pelos colaboradores aí da empresa São Francisco. Um grande abraço aí aos pintores, funileiro aí, né, eletricista e mecânico, um grande abraço a todos. Compartilhem o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Desvendem aí o mistério aí, né, da numeração aí, o prefixo desse ônibus aí, ó, sendo todo reformado aí, ó, as escadas aí, toda nova. Hoje é 17 de janeiro, às 5 horas e 18 minutos aqui em Maceió, garagem da empresa São Francisco. Compartilhem o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal aí. Tudo restaurando aí, é tudo novo. Lá dentro eu não vou mostrar agora, né, mas possivelmente amanhã eu já vou mostrar. Marco Polo Torino. Quem souber o prefixo aí desse ônibus aí, deixa aí nos comentários, né? Um grande abraço a todos.